サルベマリア中井里奈です。実は今成田空港に来ています。そして今日から3週間聖地イスラエルに巡礼に行ってきます。これは旅行ではなく巡礼なので祈りと黙想をメインにしていくんですけど、ちょっとした隙間で各教会各聖なる場所の動画を撮っていきたいなと思います。では行ってきます。
Esta bênção é chamada de bênção de São Francisco. Ela é inspirada no livro dos Números do Antigo Testamento. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde. Que o Senhor vos mostre a sua face e se compadeça de vós. Que o Senhor volva para vós o seu olhar e vos dê a paz. Que o Senhor vos abençoe, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. ここに英語で書いてるんですけど、もしトゥーリストとして入ったらあなたは巡礼者として出るでしょう。もし巡礼者として入ったらあなたはもっと聖なるものとして出てくるでしょうって書いてます。とてもいい言葉ですね。